se tem um minuto de privacidade aqui? Aqui, com quem está falando? Tem alguém espiando. Ah, sei, querida. Perdeu a hora da ordem outra vez? Não, olha. Aqui, isso é uma fazenda, não é um aquário, viu? Por que está todo mundo olhando aí? Caramba, ela tem razão, vejam isso. Vejam como eles vivem. Depois eu é que moro no chiqueiro. Chegue pra lá, deixa eu ver. Olha esse negócio. Eu cheguei aqui primeiro. Venha com essa história de quem vem primeiro, o ovo ou o bode? O bode vem primeiro. Aí você é do sofá, me tira daqui. Por favor. Galinhas são umas gracinhas, mas nada nenhum, querida. Tipo, como é que você não tem pregos? Manda ele pegar das geraduras. Caiu fora, filhote de espanador. É isso aí. Bônus especiais têm assento no ó. Não pode parecer que foi escrito por um monte de gente. Pronto, e seus lugares, pessoal? Vamos fazer uma abertura inesquecível. Jeb, faz favor. Favor de quê? O menu. O que é que tem? Oh. Quer largar a corda, seu bode velho? Agora! Que absurdo! Cadê os pais desses pintinhos? Cadê os pais? Oi, meninas! Eu não ficaria aí se fosse você. Por quê? Será que eu pisei em alguma coisa? Não, é que o menu fica aí. Menu? O menu? Nós. O quê? Podem escolher tudo de uma vez ou em partes. Oh, e serve qualquer idioma. Nunca nos pegarão com vida! Corra, garotas! Corra! E eu cubro a retaguarda! Calma, André, respira. Respirar vivo nunca! Acorda, garota! Você quer ser devorada! E quem é que tá falando de comida, ô penosa? Você disse que nós estávamos no menu! Não, no menu do DVD, querida. Menu do DVD? Ah, então deixa pra lá. Mas o que é menu do DVD? Thank you.